Olá, sejam muito bem-vindos a mais uma destas conversas sobre a cidade. Porquê? Porque Lisboa continua. O meu convidado de hoje, um dos rostos mais conhecidos, uma das vozes mais conhecidas da nossa RTP, Hiládio Prímaco. Hiládio, muito obrigado por ter aceito o convite. Olha, obrigado eu e obrigado também pelas simpáticas palavras com que me apresentou. Mais que merecidas, mais que merecidas, acredito. Obrigado. Diga-me, recentemente marcou presença, novamente, no Festival da Canção Velhos Conhecidos fazendo a abertura de uma semifinal. É verdade. Foi que memórias é que falaram mais alto nesse dia, Hiládio? Falaram muitas, mas eu devo dizer que telefonaram-me a perguntar se eu estava disposto a fazer. É claro que eu fiquei um bocadinho assustado porque, mas já estou um bocado perro. O último que eu apresentei foi em 2005, portanto imagino, pronto. Mas isto é como andar de bicicleta. Podemos estar um bocado emperrado, mas não esquece. Pronto. E fiquei curioso e, ao mesmo tempo, um bocado ansioso se devia ou não aceitar. É claro que aceitei como tu hoje. Basta ser a minha casa, a quem eu entreguei, a quem me entreguei todo durante 45 anos. De maneira que foi. Olha, e foi muito agradável ver como é que se faz agora um festival da canção. Porque no meu tempo aquilo era tudo muito, muito cerimonioso, muito... Tinha outro peso, não é? Sim, outro peso. A gente parava para ver o festival da canção. Agora é diferente. É diferente em todos os aspectos. Os apresentadores estão muito mais soltos, é tudo muito mais tocá-tolá. Pronto, os tempos mudaram. E isso a mim foi muito interessante. Para mim foi muito interessante assistir à maneira como se vivia os bastidores agora. De um programa que, no fundo, conhece tão bem. Sim, de um programa que eu conheço muito bem. Foram quantos anos a apresentar o festival? Durante 16 anos eu apresentei, ano sim, ano não. Ano sim, ano não. Portanto, foram 16 anos a pensar no Festival da Canção. É claro que, pronto, agora foi mais divertido. Passei 3 dias muito bons e que levantaram a fez-lhe bem, exatamente. Compreendo perfeitamente o que diz. Falemos um pouco de si. Nasceu em Alcântara em 1941? Em plena guerra, exatamente. Em plena guerra. Em plena Segunda Guerra Mundial. Em plena Segunda Guerra Mundial e vindo de uma guerra, do final da Guerra Civil de Espanha. Eu digo isto porque a minha mãe e a família toda era de Espanha e nós tínhamos casa em Espanha. Portanto, quando foi a guerra, muitos vieram para Portugal e alguns ficaram em Espanha. Portanto, vivi esses dois períodos. O final da Guerra de Espanha, da Guerra Civil, e o início da Grande Guerra. E esse início da Grande Guerra fez-me viver Lisboa. Há bocado disse que Lisboa... A Lisboa é sempre Lisboa, agora deixa-me dizer. E Lisboa é uma cidade lindíssima e não há dúvida. Todas as cidades são diferentes e nós, quando viajamos pelo mundo, ah, aquela cidade é lindíssima, mas esquecemos-nos da nossa, porque estamos habituados a ela todos os dias. Mas Lisboa é lindíssima. Bom, estava eu a dizer que, nessa altura, a minha Lisboa era uma Lisboa monumental, porque eu era muito pequenino, não é? E até cheguei a viver a guerra de uma forma muito engraçada. A minha avó portuguesa era muito austera e não abria mão de nada. Foi à altura das senhas do racionamento. E então ela ia para as senhas do racionamento e levava-me. E eu encantei-me com aquilo. Foi muito engraçado, foi. Vivi Lisboa de várias maneiras. Vivi Lisboa depois
os meus amigos estavam todos em Espanha, tenho que dizer, mas pronto, mas depois, quando comecei a ir para a primeira classe, a Lisboa para mim tinha outra dimensão. Eu estive na escola francesa e a minha mãe, às 7 da manhã, metia-me no elétrico para chegarmos ao Jardim do Príncipe Real, a escola francesa, a velha escola francesa, era no Pátio do Tijolo, ao pé do Jardim do Príncipe Real. E então sentávamos numa árvore, que ainda lá existe, uma árvore milenária ou centenária, não sei, e passávamos as lições todas. A minha mãe queria passar a primeira árvore do lado esquerdo, a maior de todas, imagino. E essa era a minha Lisboa. Era dali para o Pátio do Tijolo, eu estava semi-interno, era descer depois ao Castro de Ré e para o Alcântara. Pronto, foi isto. Uns anos mais tarde, na década de 60, há também um período que o transporta, digamos assim, para uma outra Lisboa, que é quando, contavam-me uma vez numa outra conversa, começa a frequentar a Brasileira. Ah, boa, boa. Na companhia do Fernando Amado, da Maria Carlota Álvares da Guerra, que ficou ligada à crónica feminina, e incontornável mestre José de Almada Negreiros. É verdade. Eu tinha 19 anos quando isso aconteceu. E aconteceu por coincidência. Eu estava, na altura, na faculdade e tinha um colega que fazia parte da Casa da Comédia. De maneira que o meu sonho foi sempre ser ator de teatro, foi sempre o teatro, e foi aí, a partir daí, que eu comecei a frequentar a Brasileira e este grupo fabuloso de intelectuais. E falou da Maria Carlota Álvares da Guerra, devo dizer-lhe que foi ela a primeira pessoa a dizer: tu tens uma voz boa, tu devias fazer televisão, devias fazer rádio. Eu fico contentíssimo, porque era isso que eu queria mesmo. Exato, exato. E vais fazer uma prova à Rádio Renascença. E eu vou. Bom, isto tudo dito em frente do Almada, em frente do Fernando Almada, em frente da Maria, de toda a gente. Ele disse: está bem, e depois, sim, sim, eu, tu tens boa voz, tu tens boa voz. Primeiro era chinês, que sabia lá se tinha boa voz. Como é que era para um rapaz de 19 anos conviver com um tipo daquela dimensão? Era muito fácil, porque porque eu concretizei o sonho de sempre. Até porque tinha pessoas da família que se davam e que eram bastante incentivavam muito para seguir aquilo que eu queria. De maneira que foi um deslumbramento no início, e eu sei muito bem ouvir as pessoas. Eu gosto mais de ouvir do que falar. E ouvia aquilo e bebia tudo o que diziam. Pronto, e depois fui lá então à Rádio Renascença a fazer a prova. E foram unânimes. Sim, senhor, tens uma boa voz, mas agora vais ter que aprender a ler. Exatamente. Pronto. E foi o que eu fiz. E de que forma? No do seio deste convívio, deste grupo, nasce então a aventura de subir ao palco, não é? É verdade, da Casa da Comédia. Subi em 1964. Na Casa da Comédia, com a peça Deseja-se Mulher, do próprio Almada Negreiros. E depois há também uma aventura que encontrei e gostei muito de rever. De ver, que não, eu não era nascido na altura. É uma peça do José Carlos Aria dos Santos. Sim, então, exatamente. Olha. Portanto, uma das pessoas que ia à Brasileira, o Ari fazia parte do grupo, o querido Ari, o célebre Ari, o bem disposto Ari, o terrível Ari, era tudo isto, mas ele tinha um certo respeito por mim e fazia uma coisa muito engraçada. Quando me via, olha, cá está o meu amigo, e dava-me um caldinho aqui no pescoço, que eu quando o via ficava assim, vai, vou levar um caldinho no pescoço, pumba, e às vezes até estremecia. Bom, e a partir daí ele disse-me: eu vou fazer uma peça com a Fernanda de Castro para o teatro do marido dela, do António Ferro. Do António Ferro, sim. O teatro de câmara de António Ferro, que se chama Azul Existe. E gostava que tu fizesse um papel. Tu, o João Perri, e mais uma história. Eu disse que eras. O Francisco Ferro, exatamente, que era meu colega na A Maria de Céu Guerra. A Maria de Céu Guerra. Tudo isso foi fabuloso. E o Eladio com o Perri. E eu com o Perri, sim, claro. Pronto. Eu era o mais pequenino deles todos, sabe? Porque eu já fazia o teatro, eu não. Mas pronto, eu gostava tanto que me entreguei de alma e coração àquilo
e saiu bem. Só não saiu bem porque a peça era de esquerda, claro, o azul existe. E na altura, eu estive a rever, esta peça está no arquivo online da FTP Memória. Está, sim, está. Pronto, está, está. De facto uma mais-valia. É. E eu quando vi numa outra entrevista sua a referência a esta peça, tive curiosidade também de ir beber um pouco do que é que estávamos a falar. E é de facto um texto muito curioso, não é? Porque estamos em 1964. Exatamente. E é um texto, como se costuma dizer, com muitas portas de entrada, com muitos patamares de entendimento. Como era o Ari. Era exatamente não, assim. E é preciso, volto a frisar, entender uma coisa destas à luz do tempo. Era complicado. A dada altura, o João Perry diz: tudo o que se sente e não se sabe explicar está certo por natureza. Que culpa tem uma flor de ser amarela se foi a cor com que nasceu? Qual é a falta de um pássaro que não saiba voar? E Francisco Ferro responde: mas nem todas as flores são amarelas e os pássaros devem saber voar. Quem somos nós para podermos julgar isso? Quem somos nós para podermos dizer o céu é azul? O que é azul? Ao que responde ao Hilário: é uma cor que contrapõe-lhe. É um tom. É uma ideia. É uma sensação. E apesar da diferença em tudo o que se lhe chama, azul é uma coisa que não sabemos explicar. Era mesmo um tempo de escrever nas entrelinhas. Que bonito e que bom. E que grande pesquisa que fez para me dizer isto aqui. Eu fiquei emocionado. Foi de facto muito gosto. Eu vejo-te, muito obrigado. Eu vejo-me no palco, já não existe, do Teatro da Estufa Fria. Exatamente. E vejo-me rever isso. Foi incrível. E depois fomos à televisão fazer a peça também, exatamente daí. Daí ela está gravada. O teatro, exatamente. O Teatro de Fafria tem uma história, porque como era de esquerda e a sociedade intelectual em Lisboa estava dividida esquerda e direita, não é? Pronto. O Fernando Amado, que era o diretor da Casa da Comédia, tinha os seus acólitos de esquerda e o Sousa Tavares de direita. E então o que é que fizeram na estreia? A direita comprou o lado direito do teatro e a esquerda comprou o lado esquerdo. E então, nós éramos inocentes, sabíamos perfeitamente o que estávamos a dizer. Éramos intérpretes de uma peça do Ari dos Santos. Claro, com todo o gosto e com toda a sabedoria de que é a peça. E quase com a responsabilidade, não é? Quando estão a perceber as palavras. Exatamente. Exatamente. E de repente, houve um bruá na sala enorme. Entra a polícia por ali dentro e então, porquê? Estávamos a direita com os da esquerda quase a tentarem bater-se. E olha que nós estávamos atónitos, imagino que é um. Era, nós éramos novos, era um ator daquela. Mesmo se tivéssemos mais idade, ficávamos um bocado preocupados. Tivemos a polícia toda em frente do palco para nos defender, porque queriam bater-nos. Esta é uma coisa. E tudo isto desencadeado por palavras mais ou menos subtis. Por palavras subtis, por palavras inteligentes, do Granário por palavras lindas do Granário dos Santos. E é engraçado que esta gravação da peça para a televisão acaba por ser o seu primeiro contacto com a televisão. Exatamente. É verdade, exatamente. É o meu primeiro contacto com a televisão. A televisão que era o meu velho sonho, não era? Era tudo. O meu sonho era o teatro, o meu sonho era o cinema, o meu sonho era a televisão. Era a arquitetura. Na altura, quando se dizia a televisão, era com um T muito grande. Não? Era com um T muito grande, quer dizer, a televisão estava quase ao nível dos filmes de Hollywood que vinham para nós. Exato, claro. Assim foi o meu primeiro contacto, é facto. E é engraçado, um homem que sonhou ser arquiteto, ainda estudou ciências físico-químicas no Instituto Superior Técnico, e vai parar à FTP por causa dos colegas da rádio e de uma semipartida que lhe pregaram. Pois aí, recuamos à Maria Carvalho Álvares da Guerra, que disse-me: olha, estou agora para tirar um curso de leitura no CNI, que era o velho CNI, que era onde havia cursos de rádio. E então eu fui e começámos a fazer uma coisa muito engraçada, que era teatro radiofónico, fazia-se tudo na altura. E visitávamos os emissores associados de Lisboa, que eram os rádios minhocas. Mas depois. Os ratos minhocas na altura. Depois fiquei como locutor da Rádio Graça durante 3 ou 4 anos. E aí coincido com a primeira abertura para novos apresentadores da RTP,
E então era preciso inscrever-se. Estamos no início da década de 70. Estamos no início da década de 70. Exato. Estamos em 69, 70. Porque foi em 70 que começaram, que veio para fora, veio cá para fora, as inscrições. E são os seus colegas da rádio que me inscrevem. Exatamente, me inscrevem. Quer dizer, não, pronto, fiquei assim, fiquei um bocadinho assustado, mas acabei por ficar indiferente, achar piada, quer dizer, ai, se fosse era bom, se não fosse também, eu estou aqui na rádio. E foi? E foi. E foi? E foi. E foi, exatamente. Um concurso muito complicado. Muitíssimo complicado, e a Maria Carlota tinha razão, tens de saber ler, porque era um concurso muito complicado. Nós tínhamos que ler a parte de trás de um disco clássico, uhum. E tínhamos que pronunciar as palavras, Beethoven, tinha que ser, exato. Tudo como ia ser. O grau de exigência era outro. Era outro. Sim, sim, sim. Era outro. Era outro. Era outro. Tínhamos que fazer uma entrevista. E depois a malandrice destes concursos. O entrevistado era sempre o mesmo. E estava feito, com as circunstâncias do exame, não era? Portanto, eu perguntava-lhe, vá a palavra então, muito obrigado por ter vindo. Não respondia. Muito obrigado por ter vindo. Olha, eu gostava de saber como é que foi o seu princípio de chegar até agora como grande escritor. Isto era tudo inventado. Uhum. E ele dizia-me assim, foi bom. E eu ficava, foi bom. Pronto. Mas o que é que escreveu nessa altura? Várias coisas. Ou seja, não estava ali para facilitar não a vida estava, ninguém. Não. Exatamente. Não estava, não. Pronto, e depois tivemos uma prova no estúdio 1 do Lumiar, que era entrarmos lá pela porta do fundo e chegarmos à frente, apresentar um espetáculo. Isto era tudo na nossa cabeça, não é? Fala aí do Estúdio do Lumiar. Uma das imagens, vá lá, emblemáticas do seu percurso e que de alguma forma juntam ambos os universos, a televisão e a cidade de Lisboa, que nos serve de pretexto, é de facto o 25 de Abril e a sua chegada à Alameda das Linhas de Touros. Também sabe isso. Sei. Mas quero que nos conte. Oh, meu amigo, mas que boa pesquisa, meu Deus. Sim, de facto, olha, na altura eu guiava o carro do meu pai. Mas um ano antes, ou dois anos antes, como a vida me estava a correr bem, a nível de trabalho, eu tinha junto um certo dinheirito e disse ao meu pai, eu vou comprar um carro. E o meu pai disse, vais comprar um carro com que dinheiro? Eu disse, olha, eu tenho um pé de meia. Se o meu pai me ajudar, está bem, diz-me que carro é. Era um MGB GT, que era o meu sonho. Bom, então comprei o MGB GT e logo a seguir dá-se o 25 de Abril. Ok. E eu estou em casa, a dormir, às seis da manhã, telefona-me uma tia minha, a irmã da minha mãe, a dizer, há uma revolução, há uma revolução. Eu estava meio a dormir, não percebi o que é que ela disse. Há uma revolução, não vais para a rua, não vais para a rua. E eu dizia, está bem, não vou. E fiquei, e desliguei. E depois fui assistir à rádio. O que é que dizia a rádio? Não sei o que, aqui, movimento das Forças Armadas, não permite, percebi. É mesmo a sério. E não saiam de casa, e não saiam de casa, e não saiam de casa. E eu perguntei, mas eu não saio de casa porquê se eu agora às 9 da manhã tenho que fazer a locução de vários filmes? Claro que saio de casa. Então, e dois dias depois, ia para a Espanha. Portanto, e na altura tínhamos que ter uma licença. Ok. Passei pelo quartel-general, deram uma licença, e era um quarto para as 9, eu entro na Alameda das Linhas de Touros e vejo um tanque à minha frente. Só dá, isto afinal é sério. Isto é sério, exatamente. E eu parei o carro, e de lá de dentro sai um tipo que diz assim, olha o Hilário! Epá, colega! Tínhamos sido colega da tropa. Pronto. E eu fiquei um bocado mais descansado. Epá, que prazer ver-te aqui! E os outros? Epá, e esse carro? E esse carro? Agora é que eu estou tramado. É um carro? É o meu carro? Não, pá, é que nós estávamos à espera de o ver aí chegar de um Rolls Royce. Palavra certa. Eu disse, não, vocês estão a ver muitos filmes de Hollywood. Olha, este carro para mim já é uma maravilha. E em frente havia o Magriço, que era um café, onde estava
todo o staff da RTP que não podiam subir a... Ok. E diziam assim, esconde-te, esconde-te para mim. Eu não nos ligava, porque já estava com o meu amigo e tal. E dizia, opa, eu tenho que ir lá acima, porque eu tenho que gravar. Pai, não sei se há gravações, mas vai. E então, o tanque foi para trás do pinheiro e deixaram-me subir a rampa. Muito bem. Quando subi a rampa lá em cima, também tinha outro. A rampa, portanto, para entrar nos sorrisatórios. Exatamente. Tinha outro tanque, mas já tinham contactado para me deixar entrar. Estiveram todos, olá, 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 clima, pronto. E foi assim. Entrada com grande pompa. Então foi bem, porque olha, já lá estava a Bolsinha. Fernando Bolsinha. O Fernando Bolsinha. E mais dois diretores. E então, assim, ah, então o que é? Há gravações? Não há gravação? Não. Isto, estamos em cima de um barril de pólvora. Ah, então, mas o que é que se faz? Ah pá, nada. Já aqui temos o Bolsinho, não se importa de estar. Vai para casa, vai para casa. Isso está bem. Não, vai com cuidado, vai para casa, vai. E eu desci a rampa. E quando toda a gente estava cá embaixo, ah, tu este metendo na boca, oh, tu este metendo. Olha, não me aconteceu nada, não há gravações. Os tempos eram muito diferentes, não é? Era muito diferente. Estamos a falar do tempo em que o telejornal era apresentado com um cinzeiro em cima da mesa. E as pessoas fumavam. Exatamente. Mas isso depois do 25 de Abril. Sim. Toda a gente fumou naquela televisão, eu não. Hoje é uma imagem. É uma imagem marcante, mas. Negativa. Sim, mas além da anacrónica, dá que pensar. Dá que pensar. Foi a liberdade total. Exercida com excessos, não é? Como tudo. Com excessos, mas com tudo. Claro. Os pêndulos são assim, não é? Exatamente. E eu lembro-me de ver colegas minhas, e uma colega minha da altura, que era muito amiga minha, puxar de um cigarro e pedir o lume ao parceiro do lado. E ele disse, está bem, Margarida, está bem, estás bem. Vamos no bom caminho. Olha, já falámos aqui do Festival da Canção. Há um outro programa, um outro formato, que obviamente é incontornável quando pensamos no Eladio Clímaco, que é os Jogos Sem Fronteiras. Ah, bom. Em 1978, começou a apresentar os Jogos Sem Fronteiras, que já vinha de trás, não é? Exatamente. É uma ideia que é lançada em 1965, exatamente. Depois... Muitos conhecem como, de facto, um concurso internacional, provas de destreza física, mas... muito divertido, mas... Vamos ao mais. Mas tem uma história. Vamos ao mais. Ora bem, a Europa saiu de uma guerra. Exato. De uma guerra... Estamos a falar da Segunda Guerra, 39-45. 39-45. Uma guerra destrutiva, uma guerra terrível, que praticamente... A Europa toda estava em guerra. Nós só não entrámos nela porque, enfim, porque havia ali umas ententes entre o Franco e o Salazar. Mas foi uma guerra que destruiu a Europa. E então, o que é que aconteceu? A juventude dessa época estava de costas voltadas uns para os outros. Um era alemão, o outro era francês, o outro era... Não havia diálogo entre a juventude. E então, o chanceler Adenauer e o general de Gaulle... Incrível que pareça, mas pronto, estavam... Muita gente, quando ouve este nome associado aos Jogos Sem Fronteiras, fica... Mas é verdade. O de Gaulle e o Adenauer pensam numa forma de unir os jovens de toda a Europa. E chamam uma pessoa que é ligada ao entretenimento das televisões e propõem como é que se há de ligar os jovens que estão de costas voltadas umas para as outras. E se nós fizéssemos uns jogos que fossem internacionais? Boa ideia. É com vários elementos, várias equipas de cada país. Muito bem. E o Adenauer deu um bravo, o de Gaulle deu outro bravo, e assim nasceram os Jogos Sem Fronteiras. E é muito engraçado, quando andava a montar isto, fui descobrir uma música cantada em 1981, portanto, uns anos depois do Eladio ficar ligado ao formato, pela Mireille Mathieu. Sim. Em que ela canta: Que m'importe la couleur de ta peau, ma prière est tant ta prière, l'expérience est sans frontières. Não me importa a cor da tua pele, a minha oração está na tua oração. A esperança é sem fronteiras. Exatamente. Mas
Sabe que os Jogos Centrais... É muito curioso. É muito curioso, mas isso deu várias canções, não é? Há uma também que se chama Je Sans Frontières. Não sei quem é que canta, mas é muito curioso. Porque os Je Sans Frontières foram um ícone em toda a Europa. Mas acaba por ser uma metáfora muito mais profunda do que o que possa parecer, não é? Acabou de dizer. Muito mais profunda, evidentemente que sim. Eu expliquei um bocadinho, não posso estar a explicar tudo. Claro. Acho sempre muito curiosa essa conversa, porque para a maioria de nós, na maioria do tempo, passa a repetição do termo, é apenas um programa de entretenimento. Mas quando paramos para pensar um pouco mais fundo, nasce um sorriso. Nasce um sorriso e tem toda uma base política, não há dúvida. Por força deste programa, lidou necessariamente com gente de várias nacionalidades, de vários idiomas, várias culturas. Sim. Como é que olha para esta nossa Lisboa de hoje, cada vez mais diversificada, mais variada, mais cosmopolita? Olho, obviamente que olho com muita alegria, mas às vezes também com uma certa saudade de determinadas coisas que passaram. E que deviam ser ícones da cidade e, pronto, e a construção nova e aquela ânsia de renovar Lisboa, de fazer de Lisboa uma capital da Europa, às vezes teve excessos, eu tenho pena disso. A Avenida da República era uma avenida lindíssima, com casas de arquitetos conhecidos, e deu aquilo que deu, um bocadinho desordenada, não é? E eu isso tenho pena. É claro, não posso dizer isto a toda a gente, porque eu sou muito velho já. De maneira que eu lembro-me destas coisas e tal. Não, as coisas é que são muito novas, é o contrário, não é? Oh, está bem, muito obrigado, mas olha, é assim, é o copo meio cheio, o copo meio vazio, não é? Oh, mas lá está, trabalhou muitos anos na 5 de Outubro, falava aí, obviamente, da Avenida da República, assistiu e assiste ainda hoje à transformação das avenidas novas, toda aquela zona. Sim, há coisas com as quais eu estou plenamente de acordo. Há outras, enfim, que são assim um bocadito menos boas. A nossa Feira Popular que se eclipsou. A nossa Feira Popular que se eclipsou, que era um ano, depois ia fazer outra, ia nascer outra, não sei onde. Eu cheguei a assistir ao Presidente da Câmara. Mas o que é facto é que há vários anos temos ali um buraco negro. Ainda não se sabe para que é. Eu julgo que é para a habitação, para a gente jovem. Mas há tanta habitação, não faço ideia nenhuma, ali no centro da cidade. Também não vejo ali um Luna Park, isso é verdade. Mas, não, mas porque não? Se eu vou à Dinamarca, não é? E em Copenhaga tem um grande Luna Park, mesmo no meio da cidade. Claro. Também não há de fazer assim um grave problema. Ah, e a verdade é que não surgiu nada que substituísse o conceito do Pilar Farplato, até na sua transversalidade. E exatamente, porque eu assisti na Casa do Artista a uma exposição pelo atual Presidente da Câmara, em que já tinha ali ao pé da Casa do Artista um grande terreno para fazer uma feira popular a nível internacional até hoje. Vamos ver. Diga-me uma coisa, a sua Lisboa é mais madrugadora ou mais motiva? Olha, durante muitos anos foi as duas coisas. Isso é difícil. É difícil. A juventude faz coisas difíceis. Agora é que não conseguiria. Mas foi, porque era assim. Eu levantava-me cedo para começar a fazer televisão e às vezes começava a fazer às 8 da manhã, acabava às 8 da noite ou 9 e vinha jantar a casa dos meus pais. E depois tinha aquela necessidade, eu não estava sozinho, estava com a família. Tinha aquela necessidade de não ficar pegado à família ali, ou ver televisão. Ia descomprimir. Ia descomprimir. E tinha amigos, pronto, iam tomar um copo aqui ou acolá. E às vezes era à uma da noite, também agora assim, não era a noite inteira. Era à uma, uma e meia que eu ia para a cama, para depois me levantar às 7, tomar um duche e pumba, lá ia ele. Sim, portanto, no início foi de dia e de noite. Agora, é mais de dia, porque a noite perdeu o seu encanto. Ou pelo menos fui eu que deixei de achar o mesmo encanto, não é? Olha, agora só para saber uma coisa. Há poucos dias eu fui jantar com umas amigas minhas no sábado e depois quisemos ir ouvir um bocadinho de... ir a um bar tomar um copo e ouvir música e fomos. Não imaginam o mau bocado que eu passei. Porque a música era tão alta, tão alta, tão alta, que eu passei... Estava sentado numa mesa.
o copo de uma mão e isto aqui de um ouvido na outra. Tive toda a noite assim. Porque era impossível. Era impossível. O que significa que, em vez de estar surdo, que era normal na minha idade, acho que tenha o aparelho auditivo muito mais... apurado. Apurado. Está hipersensível. Insuportável, insuportável. Coisa que eu não achava na altura, não é? Regressemos aos dias de hoje. Hoje moro em Campolide, uma freguesia que é relativamente grande, muito diversificada. Sim. Como é que é a sua relação com estas ruas, com as lojas, com as pessoas? Olha, é uma relação que não é de toda a relação que eu tinha em Alquetra, de onde eu nasci, freguesia de onde eu nasci. Era uma relação muito mais amistosa, muito mais amigável com toda a gente, com as lojas, com os cafés, com as coisas. Aqui, eu estou aqui a viver há 20 anos e escolhi... Já que... não é pouco. Não, mas estou num local que é um bocadinho isolado do centro, não é? Pronto. Este local aqui, de onde estamos, é um bocadinho isolado do centro. E não há lojas, e há um cafezinho aqui em frente, mas depois há a outra rua que tem cafés, tem restaurantes, que eu frequento. Mas, propriamente, aquele ambiente de bairro, como era Alcântara, e como é, por exemplo, Campo de Ourique, não havia, porque não há. Eu gosto de muitas pessoas, e elas também, pelos vistos, também gostam de mim, eu faço amigos em todo lado, na rua, e as pessoas no café, como é natural. Pronto, faço amigos. Portanto, não estou no estrangeiro. Exato. Estou num bairro muito bonito, muito bem tratado, com uma junta de freguesia fabulosa e com um presidente fabuloso. Portanto, é assim, estou muito bem tratado. E de maneira que eu já não vivo mais 20 anos. Continua a sentir-se em Lisboa. Claro que sim. Sim. Continuo a sentir-me numa Lisboa moderna. Numa Lisboa ultramoderna, porque eu vivo aqui neste sítio que é ultramoderno. Mas, ah, mas pronto... Nós evoluímos, nós transformamos isso, e mas eu lembro-me daquela canção, salvo erro, minha casa é tão linda, que era quem cantava isto. Tão bonita que tem não sei o quê vindo do céu. Que depois os Chutes fizeram uma versão. Exatamente. A minha casinha. A minha casinha muito mais engraçada, que é, por exemplo, estas casas que são todas iguais, feitas assim. Mas pronto, é a vida. É Lisboa. É Lisboa. Mesmo para terminar, Eladio, peço-lhe que conclua a frase como lhe ocorra. A minha Lisboa é... A minha Lisboa é lindíssima. A minha Lisboa é a minha pátria. A minha Lisboa é a minha casa. A minha Lisboa é o ar que eu respiro. A minha Lisboa é única. Não poderia deixar de viver em Lisboa. Lisboa é a minha alma. E não é pouco. Eladio, muito obrigado pela sua disponibilidade. Obrigado eu e os meus parabéns pela sua pesquisa. Foi com todo o gosto. Apanhou-nos para fazer. Foi com todo o gosto. É sempre bom trazer um pouco da memória. Muito obrigado. Lá de cima. E pronto, foi a nossa conversa com Eladio Clímaco. Mais uma destas conversas sobre a cidade. Não percam até à próxima, porque Lisboa continua. Uma mosca, não fui eu. Está mal.